Paz do Senhor Jesus, nesse momento Deus traz resposta para o teu coração. Ei, essa fase difícil em tua vida vai acabar. Hoje Deus inquietava o meu coração para te entregar essa resposta. Porque tu está com o coração muito ansioso e muito inquieto no dia de hoje. Somente você e Deus sabe como você chegou aqui no dia de hoje. Somente você e Deus sabe o que você tem passado aí dentro desse lugar. Mas hoje o Senhor manda te entregar essa resposta e essa confirmação de que vai acontecer nos próximos dias uma finalização de fase. Essa fase é a qual você está vivendo, de escassez financeira e de escassez de mantimentos dentro da tua casa. Isso vai acabar. Deus manda falar para ti que está se iniciando um novo ciclo em tua vida. Tu não vai mais ficar dependendo de soluções paliativas como tu está dependendo ultimamente, não. Deus me revela alguém ao qual depende de ajuda de terceiros. E a ajuda chega, mas quando é daqui a pouco você já está precisando de novo. E Deus te diz assim: começa tu a se preparar. Estás preparado para ver a situação mudar? Estás preparada para ver que eu ainda sou Deus de reviravolta? Tira essa ansiedade do teu coração. Ainda sou Deus de providência. Ainda sou Deus de reviravolta. E digo eu para ti. Que grande será a reviravolta aí dentro desse lugar. Te farei caminhar a passos firmes. Te colocarei em segurança. É muita insegurança aí dentro desse lugar. É muita incerteza. Te farei viver uma fase de certezas. Porque ainda sou Deus que coloco um basta nessa situação que você está vivendo. A Bíblia vai nos dizer que Deus muda uma fase na vida de Ruth. Tira Ruth de uma fase onde Ruth estava dependendo de soluções incertas, de soluções paliativas. Ruth estava em um momento difícil, catando espigas, vivendo de resto, de doações, vivendo de coisas que as pessoas não queriam mais. Mas Deus dá um basta. E acontece no de repente. A Bíblia vai nos dizer que Deus tira Ruth daquela condição de incerteza. E Deus torna Ruth dona daquele lugar. Ei, Deus muda Ruth de fase. Deus inicia um novo ciclo na vida de Ruth. Sabe quando? Quando Ruth estava no seu pior estado. Quando Ruth estava dependendo de soluções paliativas. Quando Ruth estava num momento de incerteza em sua vida financeira. Ruth estava estagnada financeiramente. E também faltava-lhe suprimentos dentro da sua casa. Tanto é que ela vai até a vinha de Boaz para catar espigas. E Deus me trouxe aqui para te dizer que tu vai parar de viver nessa incerteza ao qual tu tem vivido aí dentro da tua casa. Ei, está chegando um tempo de suprimento dentro da tua casa. Está chegando um tempo de fortalecimento financeiro aí dentro desse lugar. Um acontecimento está trazendo uma grande mudança para dentro do teu cenário. Toma posse dessa palavra, porque nas próximas semanas tu vai sair dessa fase.
Deus manda dizer para ti: é chegado o tempo. Então começa tu a se preparar, a caminhar em direção a fase nova. Prepare-se. Deus manda dizer para ti: é tempo de tu sair desse processo, dessa situação difícil ao qual tu está vivendo aí dentro desse lugar. Toma posse, já declara nos comentários. Deus vai me fazer viver uma nova fase. Deus vai me fazer viver uma nova fase. Deus te abençoe.